Não havia assim muitas regras na minha casa, de facto. Ou seja, eu cresci num ambiente que, embora socialmente fosse conservador e fosse restritivo de uma maneira geral, por causa do país e da família onde eu estava, etc. Mas na realidade, nos meus pais, no meu pai, eu não senti nada disso. A minha mãe era uma mãe muito, era super protetora, digamos assim. O que tem um lado bom e um tem um lado mau. Tem um lado bom porque eu fui um bocado mimado, mas tem um lado mau porque eu senti que poderia ter feito as coisas mais cedo e a minha mãe, de alguma maneira, restringia-me essa capacidade de fazer as coisas e, portanto, fiquei, digamos, um bocado mimado. Eu nunca tive disciplina quase nenhuma, nesse sentido. Não, ou seja, tive uma educação muito livre e muito libertária nesse sentido. Sempre pude fazer mais ou menos aquilo que eu queria. Eu acho que isso também foi em parte porque eu era e sempre fui boa aluna e tinha aquele perfil de tipo boa aluna antissocial até ter para aí 13 anos. Então, os meus pais nunca se preocuparam propriamente comigo, as minhas escolhas de vida nesse sentido. Não era, no meu caso, não era muito relevante, porque eu só comecei a sair muito tarde. Ou seja, eu só comecei a sair com amigos e a fazer uma vida desse género, ou seja, a consumir esse tipo de substâncias, quando na verdade já era adulto, ou seja, tinha mais de 18 anos. Eu aos 15, 16, 17, até enquanto andava no liceu, não. Quer dizer, havia uma festa ou outra com amigos em que bebia um copito, mas nada de especial. Eu não acho que o meu pai achasse que se eu fumasse erva ou não, isso ia alterar gravemente o curso da minha vida. Em relação ao álcool, eu, como a maior parte dos adolescentes, penso eu, bebia quando ia sair. Mas também não era, ou seja, tendo em conta que nunca foi um problema, eu tive vezes em que cheguei a casa bêbada de sair, como acho que a maior parte dos adolescentes teve. Em que quando tu chegas a casa e começas a fazer muita conversa com os teus pais e eles percebem que alguma coisa, algo errado não está certo. Mas eu não acho que eles alguma vez tivessem pensado nisso como sendo uma coisa problemática. Não, isso não havia, mas tinha de telefonar. Atenção, estava em casa de uma amiga ou de um amigo, havia aquelas festinhas de adolescentes aos 15 anos, e se ficasse a dormir tinha de avisar, ah, eu fico em casa de não sei quem e tal. E aí pronto. Se não, mesmo sem haver telemóveis, porque se não avisasse, ai meu Deus, onde é que ele está? Isso sem dúvida, isso sem dúvida. Não, não havia horário. Normalmente aquilo que acontecia quando eu comecei a sair foi por volta dos meus 15 anos, no final dos 14, início dos 15. Aquilo que acontecia era como os meus pais, coincidentemente, trabalhavam os dois tipo, em profissões liberais, e o meu pai, por exemplo, não tinha, ao contrário da maior parte dos pais das pessoas, o meu pai não se levantava cedo. Porque não dava aulas às 8 da manhã, então eu não tinha um horário que fosse muito madrugador. Aquilo que acontecia era eu ligava ao meu pai e ele vinha à porta do BBC, que era o Plan Bar Café, da 24 de julho, às 4h30 da manhã, fazer a ronda das boleias de mim e das minhas amigas bêbadas. Eu acho que a liberdade de nós próprios é que sentimos esses limites. E eu, na altura, nunca me revoltava contra isso, porque achava que se eu quisesse ir um pouco mais além, eu até iria. Mas esse é que talvez tenha sido o problema. Ou seja, como eu tive essa liberdade, depois não quis, de alguma maneira, usufruir tanto dela, percebes? Digamos que se me tivessem sido impostos limites muito rígidos, não podes fazer isto, não podes fazer aquilo, não podes fazer aquilo outro. A primeira tentação que eu teria seria quebrar esses limites. Eu acho que tive muita liberdade, até porque aquele clichê em termos de educação, aquele clichê do ah, tu não podes ir para a arte, isso não dá dinheiro. Isso nunca me aconteceu e eu tenho vários amigos que sofreram com isso. Admitidamente, eu continuo a achar que se eu tivesse tido uma vida mais instável e que se não tivesse uma. Se os meus pais não tivessem, se eu não tivesse crescido com estabilidade financeira pela parte dos meus pais, era mais provável que eu tivesse ido para gestão do que para cinema. Porque as prioridades são outras, quando não tens estabilidade financeira. Mas também especialmente tendo em conta que, pronto, o meu pai tirou letras, a minha mãe tirou jornalismo,
eu acho que eles também não tinham grande razão moral para me dizerem que eu não podia fazer aquilo que eu quisesse. Sempre me disseram que se eu me esforçasse muito, conseguia atingir todos os meus sonhos. E acho que essa pergunta é realmente a pergunta, porque nós não temos, eu ainda hoje não tenho muito bem a noção de onde é que. Acho que isso varia muito de pessoa para pessoa. Eu só tive a Laura, mas se calhar se tivesse tido outro filho ou outra filha, uma irmã dela, eventualmente, eu vejo isso por casos muito próximos da minha família. Os irmãos são diferentes, as pessoas são diferentes umas das outras. E se calhar com outra pessoa diferente da Laura, a educação que nós demos à Laura, melhor ou pior, mas que é nesse misto entre uma liberdade, alguma negligência, mas também tomar conta dela, evidentemente. Eu acho que isso tem muito a ver com. Eu acho que depende muito de caso para caso e depende muito de pessoa para pessoa. Ou seja, a educação aplicada a uma pessoa não pode ser ou não deve ser assim, chapa 5, regra geral, igual para toda a gente. Porque eu acho que o estilo de educação dos meus pais resultou comigo e não diria que eu devia ter tido mais limites ou que devia ter tido mais regras, até porque eu tinha um grande problema com autoridade. Eu detestava, tipo, detestava que me dissesse o que fazer, detestava que me mandassem fazer coisas. Eu era assim, tinha panca de rebelde. Portanto, isso teria sido super contraproducente, porque eu ia fazer uma birra gigante até me deixarem fazer aquilo que eu queria. Mas acho que isso resultou relativamente bem comigo. Porque, ou seja, porque eu já tinha algum sentido de independência nesse sentido. Devo ter aqui ou além errado num sentido ou noutro. Se calhar às vezes fui demasiado tolerante ou noutras alturas fui demasiado rígido. Não sei, é muito difícil saber onde é que está o limite dessa liberdade. É mesmo muito difícil. É muito difícil. E se calhar por ser difícil é que ela depois também acabou por descobri-lo por ela própria, acho eu. Esta história é-me contada pela minha mãe. E eu estava a brincar com as minhas cenas no meu canto, e ela vira-se para mim, a amiga da minha mãe, e diz: Laura, tu um dia queres encontrar um príncipe encantado e ser uma princesa? E eu viro-me para ela, juro, isto é real. Eu viro-me para ela e não sorrio, não digo, não reajo e digo: o casamento é uma instituição arcaica. Com que idade Com 4 anos. tu disseste Sim. isso?